Aí, ó. Ô pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso vídeo. Pessoal, hoje eu vou colocar chucalho aqui nos gados. Ó, chucalho ou polaco, em algum lugar chama polaco. Eu tenho três chucalhos, cada um tem um som diferente. Ó. Cada um tem um som diferente. Que é, maluco? Que é? Tô colocando você também, viu? E aí, pessoal, eu quero até justificar que eu falei que hoje eu ia gravar o outro vídeo, a segunda parte do vídeo, montando a irrigação. Só que a mangueira não deu, a mangueira que eu trouxe não deu. Não tá dando para terminar lá, então eu vou esperar. Na segunda-feira eu vou na cidade comprar a mangueira para mim fazer a irrigação completa já. Aí eu mostro a vocês aí. Aí eu vou fazer o vídeo hoje colocando o chucalho no gado. E vou falar também, pessoal, por que que eu vou colocar o chucalho no gado. Eu creio que o pessoal mais antigo aí, que mexe com criação, já sabe por que a gente usa o chucalho no gado. Né, maluco? Você sabe também, maluco? Sabe? Cadê o boizinho? O boizinho aqui, ó. Olha o Jordãozinho, pessoal. Como é que tá gordinho? Só ficando fortinho, né, papai? Já ficando fortinho? Ó, olha. Maiara, olha ele aí, aproxima mais, vou pegar ele aqui desse. Ó, aí você mansa igual o pai dele mesmo, o Jordão. E aí, pessoal, eu vou colocar três chucalhos. Nós temos aqui hoje, tem oito cabeças de gado com o Jordãozinho, né? Tem oito cabeças. Vou colocar três chucalhos, vou colocar um em Jordão, de Vitória e outro de Luna, pessoal. É os três que eu vou colocar. É, aí vou explicar por que a gente coloca chucalho no animal. Isso aqui não é judiação, isso aqui é usado há muitos anos. O pessoal de antigamente aí, que já foi criado em roça, sabe. É, dois motivos que a gente usa chucalho. Um é aquele gado que é criado na solta, num lugar bem. Um lugar assim, uma fazenda grande que precisa saber onde está o gado, né? Um exemplo, só de um gado numa mata dessa daí, ó. Essa mata aqui, 200 hectares de mata, né? Aí você não sabe, o chucalho é para sinalizar. Você colocou o chucalho em um gado, de longe você escuta o chucalho, ah, o gado está ali. É um dos motivos, né? E o outro motivo, porque eu vou usar aqui, meu terreno aqui é pequeno, meu terreno aqui é 5,2 hectares. 5 hectares, né? Eu vou usar, pessoal, porque eu vou colocar isso agora. Vou começar hoje no rotacionamento do capim mombaça. Retornar lá no capim mombaça. Eu vou até levar vocês lá comigo para mostrar, soltando o primeiro piquete. Só que aqui para nós tem muita cobra, principalmente aquela cascavel, de vez em quando aparece aí. A jararaca, quatro presas. Então, essas cobras, se picar um animal desse aqui, mata, né? Já tem vídeo no canal nosso aí que cobra já matou o animal meu. Matou uma égua nossa lá no outro terreno. Vocês lembram os vídeos aí que eu coloquei? Ele matou outras vacas também. Isso aqui é usado como forma de repelir. De repelir a cobra. Porque o capim tá grande, vocês vão ver lá, o capim tá dando assim no joelho do gado. Não vê nada embaixo, tá topado. E aí se tiver uma cobra debaixo ali, eles vão comer, a cobra fica, né? Fica na cara deles, no focinho deles e morre. Então o chucalho é pra isso, ó. Eles vão andando e o chucalho balançando. A cobra que tiver ali por ali, ela sai fora. A cobra não gosta desse barulho, ó. A cobra não gosta e ela repele, né? Repele a cobra. E o pessoal fala que muita gente fala que cobra não escuta, né? Ela é pelo sensor da língua dela que ela sente. Mas sempre quando tem usando um chucalho, faz algum barulho, elas correm. Então eu acho que ela escuta sim. E quando faz algum barulho, você vai ver, ela vê a pessoa, faz um barulho, ela não fica perto não. Então vamos estar usando, ó. Tá bom? Vou começar logo no Jordão, nega, mas já é mais manso. Tem uns vai dar trabalho, mas tem que colocar, né? Cadê Clara? Você tá vendo?
cima do comedor. Calma, calma. Eles estão tudo querendo ir comer, né? Sair lá pro pasto. Vou botar no jornal isso aqui. Ou menor, nego. Né? Deixa o menor pra aluna. Pra aluna, né? Jordão vai ser fácil colocar. Porque eu vou colocar aqui, né? Ele tá com cabresto já. Vou colocar no cabresto. Né, Jordão? Aqui mesmo, nessa argola. É mais fácil também tirar, colocar depois. Isso aqui é só por um dia, pessoal. Não vai ser direto, não. Por um dia, só até o capim baixar mais lá. Quando o capim baixar mais, eu tiro. E também pode ser que incomoda esse também, né? Esse barulho, né, nego? Tá se incomodando, como é? Uhum. Tem leng, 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 leng. Mas aqui na região nossa é comum. A maioria dos sitiados que usa. Fala assim, mais um. Então, quando ele for andando, que for encostando lá no capim, esse vai fazer esse movimento, vai balançar, né? Vai sair. Eu vou usar esse pequenininho, Luna. Só com ela, eu vou ter que colocar com essa fita aqui, ó. E colar com a cola. Cadê ela? A Luna também tá brava, pessoal. Ela é mansinha, mas faz pena adulta, né? É igual a Vitória. A Vitória também tá muito jeito. Vem cá, Vi. Vem, Vi. Vem cá, Vi. Luna, vem cá, papai. Vem. Tem que dular ela, falar o nome dela, começar a avisar pra ela quietar, que ela tá muito brava, né, papai? Ah, bom, você passou o seu carro de você, vem. Jordão, que é bom mexer, né? Você viu aí? Deu trabalho nenhum. E agora, deixa eu passar aqui. Cá, Luna, vem. Luna. Malu também é boa de mexer pra colocar, então eu não quero colocar de Malu. Não. Olha lá, mamãe, na outra vaca aí, ó. Malu tem vergonha. Ué, Malu. E a vaca deixa, né? É a mãe do bezerro. É, Malu. Oxi. Aí não sobe leite pro bezerrinho, não? Já tá grande, já. Vem cá, vem. Vem, papai. E é, papai. É eu, moço. Calma. Eu não sei endular ela assim, ela não quer. E o gato fica agitado. Olha a mão pretinha aí, ó. Olha o Jordãozinho. Tem que colocar no tronco. Tem que colocar no tronco. Olha aqui, olha. Como é que pode? Deixa eu tirar ela olhando pra fora. A vaca também é muito mansa, né? Eu vou tirar pra fora porque eu não vou mexer. Vai. Vai, Jordão, pra lá. Chega pra lá, chega. Eu vou laçar a Luna, que aí dá certo. Ela não quer deixar. E Vitória, hein, que já tá brava também. Aí, mamando meu dedo também. Olha o tamanhozão dela, quer mamar. Tá uma vergonha, Malu? Uma vergonha, rapaz. Se levar no tronco é mais fácil, né? Vem cá, Luna, vem. Eu vou só colocar o chucar, pessoal. Já vou levar lá embaixo, só lá no capim. Vocês vão ver o capim tá bonito lá. Repassou já o curumi. O
Acabou os piquetes, agora vai começar no Mombasa. Ah, olha aí, negão. Tá renegado comigo, ó. Tranquilo, mano. Que é, moço? Que é, rapaz? É o quê? Tem que durar, ela tem paciência, que ela tá agitada. Não sei se tem o carrapato. Ah, não. Machucadinho. Deixa eu botar o chucainho pra você aqui, ó. Não vai doer nada, é só um chucainho pra você. É, Maru, não respeita mais não, Maru? Vai. Já é, que nem, ó. Chega. Calma, Maru. Aqui, papai, aqui, ó. Eu vou botar o chucainho dele aqui, mamãe, hein? Hein? Calma, Lu. Calma. Tem que laçar, que aí é quieto. Diz que incomoda, acho que é o barulho do sino, né? Não vinha laçar, não, mas tem que laçar. Aí é quieto. Pra entrar no tronco também lá é uma dificuldade, ele não entra não. Toda vida vai embarcar um gado aqui pra entrar naquele tronco lá, o gado já sabe, né? Vai fazer algum procedimento, ou é tirar, embarcar, ou é fazer medicamento, aí ele não gosta. Eita, ué. Luna, vem cá, Luna, hein? Luna? Vem cá, Luna, hein? Calma, moça. O lume é tão manso, mas agora tá desse jeito. Gente, aperta aí na corda. Tem que laçar. É esse aqui mesmo? Era o pequenininho, né? Você falou? Deixa eu colocar nela. Ah, é o pequenininho. Cadê ele, o laço? Boa pergunta. Deve ser lá dentro onde você pegou o laço, não é não? Onde você pegou o laço lá? E segura? Vai na luta lá. Calma, moço, não vai pegar você não, besta. Só um chucainho pra proteger você mesmo de cobra. O animal é inocente, né, pessoal? Ele tá querendo cuidar dele, né? Fazendo proteger ele, mas ele não entende, né? Ele pensa que vai machucar. Vai na luta. Aí, depois põe a corda no pescoço. Aí esquenta, né? Vou colocar essa fita aqui. Não é. Aqui não. Não aperta, né? Fica bem folgado. É só pra enfeitar, tá bonita. Se tivesse o cabeça, tava certinho também. O cabeça tava certo, né? Não, Malu, vai. Pra cá não. Fica aí. Na hora que o pessoal tá fazendo.
fazer um arremate final aqui, né? Colou bem, ó. Eu colei com essa cola Tec Bond. Aqui no final eu faço um arremate pra não ficar soltando. Com essas peças isolantes mesmo. Né? E firmar também, né? Pra não ficar desfiado na porta. Aí, moço, não judiou sem nada, só. Precisa ter paciência. Pronto. Agora a vitória. Vou laçar aqui também, né? Agora não é pronto, não. A vitória já é mais agitada. É mais fácil aí do que levar lá. Calma. É igualzinho do mesmo jeitinho, moço. Só uma brincadeira. Mas o animal assim, quando põe uma corda que ele vê que tá preso, ele quieta, né? É só no primeiro momento. Eu posso pôr também no cabeça dela, né, neném? Mais fácil. Tem igual o filho de Jordão. Tem o cabelo, tem uma argola lá embaixo. Vai dar certo também. Mais fácil do que colar. Você não acha? Uhum. Eu vou ver esse arame aqui. Vou amarrar naquela argola lá embaixo. Agora que Luna descobriu que ela tá com esse negócio. Ai, meu. Também. Ah, meu Deus. Tá quietinho, moço. Não, não. Aí, ó. Tem que cortar a corda dela. Não adianta deixar. Ela machuca a gente. Tem que cortar. Se invertido aí, se pega na gente, né? Se estiver esperando, machuca. Pronto. Acabou, Valentina. Perdeu, foi ela. Calma. Calma. Espera que eu vou pegar lá, você. Eu pego. Olha o pé da vaca, hein, moço? Pra não ficar ponto de arma, tem que usar porque. Malu, sai daí, Malu. Tem que ter colocado ela no Malu, não ia dar trabalho nenhum. Pronto. Soltar agora. Acabou. Pera a festa. Aí, acabou, vitória. Pronto, acabou a valentia. É só os primeiros dias até a saída dos piquetes, porque o cara embaixar mais eu tiro. Vocês não gostam, não incomoda, né? Calma! Tem que amarrar o pescoço, né, neném? Não, mas aí também dá certo. Parece que o mundo tá apertado, né? Pois é, tá parecendo. Não tava aparecendo agora, a Luna vai. Eu coloquei na frente, ela desceu pra trás. Pareceu que tá apertado. É, se fica aí apertado, não pode. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver. Ela não deixa? Vou deixar assim, amanhã se tiver no. Deixa eu ver se ele tá apertado, amanhã eu troco. É porque tá muito atrás, né? É, então pessoal, agora eu vou soltar eles e vou mostrar com vocês entrando lá no piquete do Mombasa. Vocês vão ver lá como é que tá o capim. E porque eu tô tocando esse carinho. O capim tá dando no joelho e não vê nada embaixo. Topou assim que ele fechou a terra, né? Depois vamos sair também, viu, Malu? Pô, não sei, tá muito malina.
Eu tenho que abrir ali, ó. Põe um pequenininho nela. Eu vou abrir ela. Aí, ó, o jordãozinho. Aqui, ó. Pera aí, moço, que você vai aqui em cima de mim. Não vai não, moço. É isso mesmo. Vou abrir aqui, velho. Pronto, bora lá, bora comer. Bora, não cai não? Bora, Malu, Malu vai feio na frente, ó. Aí, Jordão. A Maiada. Aí tudo tem nome, Jordão, Maiada. Essa preta é morena. A pequenininha vermelha lá é Nina. Vitória, Luna. Só o pretinho que tá indeciso ainda. Vitória tá doidinha com a chucaia, ó. Eita. Não acostumou ainda não. Acostuma também. Com medida acostuma já. Eu vou descer agora, pessoal. Vou mostrar entrando no piquete lá. Vocês vão ver como é que tá o capim. O cara tá comendo bem demais aqui. Depois tem que encher essa validade nele, tá, tá seco, ó. O Jordão já acostumou com o chucaio, não tá achando nada diferente. Comendo caju, né, Jordão? Como é que tá o nosso pé de moringa? Topado de moringa. Pode ligar o choque aí. O gado já vai lá embaixo. Vai achar o piquete lá, já deixei aberto. Estão com fome. Já desceram às 8 horas da manhã. Eu tirei o leite e fui fazer outras coisas. Demorei a soltar um pouco. Porque eles dormem lá no curral. Olha lá, a vaca já achou. Olha como é que tá o nosso plantio de milho aí, pessoal. O milho. Na frente é a cana e o curumi também, que o gato comeu lá já. Olha lá, já entrou no piquete lá já. Vai comer bem demais. No mês de julho, comendo um capim desse aí, não pode reclamar não, né? A cana, como é que tá também aí? Logo não ter cana. Então esse gato tava aqui, pessoal, ó. Quando se finalizou o último piquete lá do Mombaça, eu trouxe pro capim curumi. Aí já comeu bastante também aqui, ó. Já tá brotando de novo, tá vendo? O segredo do capim é tá irrigando, jogando a ureia. Eu tirei o gado e joguei a ureia aqui, já tô. Já tá brotando tudo já, ó. Olha lá. Só que esse capim também não rende não. Esse capim é rapidinho, acaba. É um dos. A desvantagem que eu não gostei dele é só isso, pessoal. Coloquei o gado nesses quatro piquetes aqui, rapidinho acaba. Não tem, ele não rende muito, não tem muito volume. Tá vendo? Não sei porque ele não rende muito não. Só que também, em compensação, ele tem muita proteína. O gado come bem, né? Olha aí, tá tudo brotado. E agora eu vou mostrar onde é que o gado tá lá. É ali que tá o mel, ó. Olha aí, pessoal, por isso eu coloquei o chocalho. Eu preocupado porque o capim tá todo assim, ó. Você não vê nada aqui embaixo. Tá dando no joelho do gado, ó lá. Na barriga do gado. E você não vê nada embaixo aí. De repente tiver uma cobra embaixo aí. O chocalho vai fazer um alarme aí que a cobra vai afastar, né? Já perdi gado demais com cobra. Aqui na região nossa tem demais. Eu vim cedo aqui, pessoal, e já saí limpando com um facão, eu cortei aqui, ó. Tá vendo esse queimado aqui, ó? Porque aqui o fio tava pegando no capim. Esse fiozinho de choque, ó. Aqui tem um choque. São 9 joules minha seca aqui. Tava pegando aqui, ó. Chega, queima. Parece que tá queimado de fogo, mas esse é o choque que tava dando, né? Aí eu venho com o facão e desbasta ali, ó. Sai desbastando tudo. O
capita nessa benção aí. Então aqui é o primeiro piquete. Daqui vai comendo, vai subindo de novo, vai voltando, subindo, piquete por piquete, até chegar no último lá em cima. São 15 piquetes desse. E de acordo eu vou tirando aqui, a gente já passa uma ureia no capim, volta a irrigar e fazendo esse manejo aí. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like aí para fortalecer o nosso trabalho. Obrigado a todos vocês. Um ótimo final de semana. E aguardo o próximo vídeo aí da irrigação que eu vou fazer lá. Eu vou mostrar o passo a passo da irrigação econômica, feito tudo com mangueira. Tá bom? Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Tchau, pessoal.